Fala turma, Driving Games aqui no toque da nave mais uma vez. Galera, começando mais um vídeo aqui. Mais uma viagem, né? Galera, estamos com esse novo caminhão aqui, ó. Ford F-Max. Esse aqui é brabo, hein? Esse aqui é sacanagem, velho. Que louco, mano. Esse aqui por ele. Eu gosto desse tanque quadradão cromado. Escapamento ali, ó. Lateral, roda cromada. E esse aqui rebaixa, hein? Parado na empresa. Vamos pegar o frete, né? Assinar a papelada e vamos descer. Estamos aqui em Curitiba. Que vamos, né? Ó, vou pegar o frete, galera. E vou no posto. Vou dormir um pouco. Acabamos de chegar de Paranaguá, né? Vou comer alguma coisa, tomar um café. E a gente pega a estrada, beleza? Vamos pegar a estrada só amanhã. Vamos pôr dormir. Só assinar a papelada. Deixar o outro frete que eu já tinha pegado. E vamos nessa. Valeu? Show. Esse esquema aqui. E aí, turma, voltamos. Aqui no posto aqui, galera, dormi um pouco. Fiz uma revisão no caminhão também. Até depois então. Valeu! Galera, tô indo ali fazer revisão do caminhão para poder descansar, né? Tardezinha gostosa, hein? Pra sair de viagem é gostoso, mas não sair não. Cansado. Tem 3 dias pra estar lá, então até amanhã tranquilo.
até amanhã tranquilo, de boa. Já acordo, já saio, tomo um café e saio de viagem. Vamos lá então, né? Vamos à revisão, né, galera? Vamos trocar as coisas, né? Bom, deixa aí na revisão, galera. Vou ficando por aqui, né? Até amanhã a gente volta. Bom descanso pra todos, é nóis, valeu! E aí, turma, voltamos aí. Dormimos, né? Acordamos aí. Tomar um cafezinho só. Se tiver, né? Vende café aqui. Cafezinho aqui e vamos pegar a estrada, né? Pegar a estrada aí que a coisa é feia, galera. Estão carregados aí, galera. 32 toneladas. 32 toneladas de arroz. Vou rebaixar aqui pra vocês verem. Já tá erguida. Deixa eu ver o melhor ângulo aqui. Deixa eu ver se dá pra vocês verem aí. Ó, baixa. Ah não, já tá rebaixado, galera. Eu rebaixei, não lembrei. Ó, subir. Deixa eu trazer primeiro. Pra frente, ó. Ó, tem como rebaixar mais, ó. Só ergue a traseira. Ela encosta no chão. Olha lá, ó. Nossa. Tá louco. Ficou top, hein, mas não vai estragar tudo para-choque. Aí, ó. Tá ótimo. Galera, vou só fazer a thumb aqui. 2 minutos. Vamos nessa, galera.
Vou fazer o retorno aqui mesmo. Então, se precisar jogar pra essa faixa de cá. Vou dar essa volta pelo quarteirão não. Ih. Vamos nessa. Partiu Santos. Eita. Por que eu virei aqui? Nossa, eu brisei feio agora, hein? Lá na frente eu viajei. Eu viajei feio. Nessa, turma, vamos nessa. Bora. Tem uma batida aqui que eu vou te falar pra você. Acho que foram uns 2 caminhões. Os 2 caminhões, acho que um ônibus. Que batida mais feia. Freio motor, né? Que o freio motor ajuda a gente pra caramba.
Vamos nessa. Subir a pressão do turbo, né? Vamos nessa, né? Não é muito longe, mas à direita a gente vai pra Paranaguá. Eu não enxergo muito bem, então vou mais na manha. Vou mais tranquilo. Pra mim que tá travando um pouco. Eu acho que tá travando um pouco, que tá muito ruim pra virar. Ou sou eu mesmo. Assim já consigo ver melhor. Vai assim mesmo.
Ou mais de boinha. Chega de noite assim, nossa, fica escuro demais. Todos tão horrível. Que breu que tá esse aqui. Santos. Anda, anda, não chega nunca nessa bosta. Com medo desse freio acabar de novo.
nada. Achei um posto, não sei nem que tá de gasosa. Farol baixo, não dá pra ir por nada. Cê é louco, quebrou, velho. Mas voltamos aí. Tchau, nossa viagem, né? É, Santos, né, velho? 32 toneladas de arroz. Vamos mais de boa aqui, né? Ford F-Max. Eu só não olhei lá quantos cavalos que ele tem, eu não sei não. Que da hora, mano. Até gostou de dirigir de noite. Perigoso, mas é gostoso.
Mas que esse ronco gostoso ainda. Virei demais. Fica ali já é coisa de dormir, não tem não. Eu acho. Fala, turma. Parado aqui no. Tive que parar aqui no posto, galera. Começou um barulho aqui no motor. Você já. Não sei o que é não. Parar aqui pra dar uma olhada. Bom, dá uma olhada aqui, ver o que é. Tem uma oficina ali atrás. Os cara que veio dar uma olhada. Valeu. Depois eu volto, vim só falar pra vocês mesmo. Eu voltar, já vou estar na estrada. E aí, turma? Chegar aí. A primeira não vai, né? Estamos aqui em São Paulo, galera. Vamos chegar em São Paulo.
ainda decoro tudo. Lugar pra onde tem que passar, mapa, estrada, eu decoro tudo ainda. Vamos nessa então. A gente volta. Mais na mãe agora, né? Começa a serra. Isso aqui é um perigo, rapaz. Pera aí. Nossa, ele tá muito louco.
de correria não, vamos tranquilo. Você tem que conseguir chegar na viola. Nossa, você tá me embaçando toda hora. Olha. Um bagulho ali, nem ouvi. Nessa. Quebra as pernas. Sabia, tinha Até que a gente chegou, hein? Tá perdido. Me irrita, velho.
Tô chegando, viado. Arma aí. Toma aqui, bosta, hein? Eita. Manobrar aqui, galera. Ver se eu consigo, né? Bocejando desse jeito aí não tem como. Você tem visão aqui.
condições, gente. Vai ter como manobrar não, ele tá com muito sono. Ah, Deus do céu. Pouco. Deixa eu pra cá. Esse também é foda, velho. Não tem iluminação direito. Bocejando desse jeito aí, tá louco. Cara, não tem iluminação direito, cara. É, vou parar aqui mesmo, não vai ter jeito não. Tá escuro já. Ficamos por aqui, galera. Curte, comenta, deixa o like, tamo junto. É nóis, viu? Valeu, até a próxima, turma. É nóis. Tudo nosso. Estão salvado aqui. Já era. Valeu.